Olá, boa noite para você. A gente abre a edição de hoje com imagens exclusivas de um caso policial. O nosso repórter cinematográfico, Valdir Pereira, registrou as cenas na rua Pitangui com a Avenida Silviano Brandão, em Belo Horizonte. Este homem, estirado na calçada e todo ensanguentado, é Hudson Saraiva da Silva, de 30 anos, dono de uma lanchonete na região. Segundo testemunhas, ele andava a pé quando o Fiat Uno preto parou. Um homem desceu, disparou 3 vezes e fugiu. 2 tiros acertaram o comerciante, que ficou 20 minutos à espera de socorro. Uma viatura da PM e uma ambulância da Unimed estiveram no local. Hudson foi levado para o Hospital João 23. Ele está na UTI. Ainda não se sabe o que motivou o crime.